X? Vambora, hein? Vambora, velho. Vambora que vai valer, velho. Vambora que vai valer. Salve para Sorocaba, terra do Afunda. Salve Sorocaba, terra do Afunda. Senhoras e senhores, estamos aí, dia de emoção, dia de fortes emoções. Vambora, sobrevoando essa vertigo. Já vou trazer os picks e bans para quem tá chegando agora. MIBR, Big, Big e MIBR. Vertigo, Nuck e Dust 2 é o Decider. As portas estão abertas. Começou! Made in Brasil, do Brasil versus Big da Alemanha. O MIBR vende Henrique, Exit, J, Turtle e ele. BR, eles é um Gold. Beleza, Exit. Brasil! E os alemão vende Faven, Kito, Tirso, Taps e Carimbo. Duas kills pra nós, duas kills pra eles. O Carimbo leva o Turtle, que tava com a C4, 2x3, olha aí, Jotinha. O Jotinha que jogou o Fino ontem naquela noite, tá jogando Fino, já mata o Kito, já cai também o Carimbo, round vira bom pra gente. Henrique, Jota contra Tirso. Opa, abri junto. Ah não, aí parou o plant, velho, parou o plant, era, pô, tinha um plant meio que garantido. Meu amigo, deu ruim. Nossa senhora, tá ficando aí, ó. Ai. É, virou IMAP, virou IMAP. E essa USP aí, o Henrique precisa dar um HS. Quem acertar o HS primeiro ganha. O Henrique pega C4. Vai girar? Não vai girar? Não tem como ir pro outro bombe. Também não... Ó lá, já viu. Opa, legal. Legal. Legal, agora é dar nele, dá nele. Vem, Henrique, dá nele. Dá nele. Tem que dar nele. Ó, ele vai brigar no HS ou não? Take plants. Beleza! Que beleza, que tensão, hein? Brasil! Olha! Deu bom, deu bom. Brasil. Relaxa. Relaxa. Que beleza, hein, velho? Jacaré aí. Morde ele, jacaré, velho. Morde ele, jacaré. Olha, que de zero não vai? O quê, cara? Pô, vocês estão de meme ainda com esse meme aí, cara? Vambora, porra. Ontem foi contra o melhor time do mundo, a FaZe. Anteontem tinha sido contra a G2 também, um dos top 10 aí do mundo. Hoje é fácil? Lógico que não é fácil, nunca é fácil pra gente. Hoje a Big é favorita, a Big top 14 do mundo, o MIBR é top 30. Mas hoje eu tô sentindo que dá, né? Dá melhor. Caramba, o Faven vai só olhando. Vai só pegando a informação. Ele tava cego? O Bomb B é nosso, C4 já tá sendo plantada. O Jacaré já vai fazendo aí a primeira kill. O Faven tá ali esperando pacientemente, enquanto o Tirso já morre também. MIBR caminhando. O Faven tá diferente, esse Faven, né? Tá bonito. Ah. Tá lá, esperando ainda na saída. Um salve pro Matheus, 21 meses. O Tribo Cortes, 14 meses. Um salve, viu? Kedmar Neto, o Andrake, Coconutzeira, o Green Boy FPS, o Pedrin. Tamo junto. Ah, tá aí, paparazzi. Fotografou, viu? O pessoal entrou porteiro, né? Fiscal de bombe. 2x0 pro MIBR. Era eco aí, seco. Do time da Big, o Beat tá ali dando aquela revisada nas táticas, dando aquela revisada nas folhas. Ó, quando passou alguém na mira dele, ele tava cego, ó. Ele tava cego. Foi duro. O LKSZXX, o Ives P, o Matheus Batista, o Dallas Ha. Tamo junto aí, obrigado aí, todo mundo tá fortalecendo. Voltando aí de player breaks, voltando de férias. Voltando aí, né, pro CSzinho que tá rolando, voltando pra uma Pro League. A liga mais disputada do mundo, a liga mais difícil do planeta é uma Pro League, é isso. Melhores times do mundo em ação.
Temos do Brasil, temos MIBR e Fúria. MIBR no grupo B de Brasil e Fúria no grupo D de Brasil também. Já caiu o Tirso, o BR Nizam rasgou ele de galhar. O Faven tá com meia vida, 38 de HP. Round parece que fica legal. O MIBR fazendo dever de casa. Picou Vertigo, ganhou o Pistol, ganhou o segundo round. Primeiro round aí que todo mundo tá de arma, o MIBR vai fazendo aí a vantagem. Vamos ver, a entradinha vai ser pro Bomb B. No Bomb B tem ele, Kito. Apostas abertas, aproveitem aí. Apostas abertas. Vem a Molotov atrás da Tauba, vem, vai vir Flash. O Kito já foi, Jota consegue aqui no carimbo. Bomb B daqui a pouquinho vai ser nosso. Tem só ele, o Faven, que tava com 38 de HP, ainda tá com 38 de HP. 4 contra 2, já vai guardar. Aqui, ó. Olha a tranquilidade. Time do MIBR tá grandão, hein? Time do MIBR. Esse aí é o MIBR, velho. Esse aí é o MIBR. Um salve pro Hip, o Beat, o Felipe Souza, o Maicola, o Dezin. Já teve que aí guardar os dois que estão com vida. E o MIBR vem pra abrir um 3-0 bacana aqui, hein? Vem pra abrir um 3-0 bacana, 3-0 legal. Aí. Beleza, hein? Que beleza. Olha aí o jacaré, hein? Morde eles, jacaré! Morde eles, jacaré! Um close ali meio dramático. MIBR 3, Big 0. O Turtle vem pra fazer aí o duelo nessa escadaria do Bomb B. O BR Nizam de novo, hein? Pode anotar mais uma first kill pro homem, agora em cima do Faven. Que era um das armas, uma das armas já foi. Opa, olha, que isso, BR Nizam. Ele matou os dois armas. Matou os dois armas. Ô, príncipe, ô, príncipe. Abriu o round aí pra gente, ó. Que outra! Que isso, mano. Porra, carimbo. E calma. Henrique vai abrindo. Ele sacou que tinha que ter um homem do saco ali, né? Beleza, ele meio que... Ai, ai. Beleza, tranquilo. 4-0 pra gente. Round era perigoso. Tinha duas armas dos caras. A gente ficou com 3 vivos. O BRN Gold trouxe a certa tranquilidade aí. Tá aí, velho. Olha. Que maravilha, velho. Que maravilha. Um salve aí pra todo mundo que tá chegando. Digzeira, Rinde, o Duentex, o Tavarão... É, contar aí, cara, comecinho de jogo, as apostas ainda estão abertas. Quem quiser, ó, vou deixar o link aqui do post do Twitter também, ó, pra vocês dar uma fortalecida, dar uns RT, marca umas mula que às vezes não sabe o que tá acontecendo, bota o placar que você acha que vai ser da partida, deixa um salve aí, se não segue no Twitter, já segue também, já dá aí, principalmente aí, dá uma compartilhada pro pessoal que ainda, às vezes, nem sabe que o Brasil tá em campo aí, que o Brasil tá indo bem, 4-0, Tirso é o problema, o Tirso é um perigo, esse AWP aí da Alemanha, o Tirso, ele é perigoso, no momento aqui, o Ed já vem pra ele, o Turtle é o duelista, e cai o duelista nosso aí, ó, ele que vem pro duelo nessa rampa, na escada do Bomb B, e ele acaba caindo. 1 minuto de round ainda para jogar. Exit Henrique BR Nizam com bastante vida. Com bastante vida. Ai, agora o BR Nizam. Olha, varando. Ó, ó. A varada pelo elevador, ó. Os dois vêm cobrando junto. Exit consegue a kill. Cara, tirar mais uma arminha. Opa! Se não der para ganhar esse round, que eu acho que tá difícil, tirar mais uma arminha aí eu acho que já é legal, velho. Pô, dá nele, Zit. Não deu. Kito,
level existe, é só o jacaré, ele vai subir pela escada lá pra meiuca do mapa. Talvez tentar dar a volta em alguém, tentar entrar pelo meio. Vamos ver, ó. Ele sabe que já tem na base TR, ele vai passando. Ele sabe que o avanço foi feito. O jacaré... Tirar mais uma arma. O jacaré tá com pouca vida, vai ficar aí, ó. Acho que ele achou um espaço tranquilo, que ele acha seguro. Últimos segundos aí, ó. 10 segundos para os senhores apostarem, hein? Aí, últimos segundos para os senhores apostarem. O pessoal vai cumprimentando. 4, MIBR Big 1. As apostas estão encerradas. Hoje, MIBR favorito nas apostas, hein? Hoje, MIBR. Eu só pro Cobra Louca, o Sinter, o Peter, o Alves, o Marabá, o Renan, o DF, o Queria Ser Músico. Obrigado pelos 3 meses. MIBR ficou com 55% das apostas, 45% para Big. MIBR aí, muito pelo começo de jogo forte do MIBR. Vamos ver, vamos ver. Hoje, cara, é um jogo aí ganhável. Map Pool. Eu já passei para os senhores, mas posso trazer novamente aí o Map Pool. O MIBR picou essa Vertigo. O segundo mapa, pique da Big, é uma Nuke. F, ontem não mandamos tão bem na Nuke, mas dá, mandamos até melhor que no Overpass. E se preciso, o último mapa é uma Dust 2. O MIBR não picou a Dust 2, mas também não removeu a Dust 2. Deixou para o time da Big escolher entre Inferno e Dust 2. O time da Big escolheu a Dust 2. Já vem mais uma first. Anota a first kill pro homem aí, ó. BRNzan na rampa. Mais uma first kill para ele. 3? Acho que 3. Quem tá anotando aí? Acho que 3. Opa, o Tabson consegue aqui no J. Saiu com pouca vida. O Turtle. Ai, quase que o Turtle consegue aqui o. Beleza, Turtle. Conseguiu aqui o carimbo. Acabou marotando atrás do saco. Nós não vai olhar. Tá todo mundo morto. Olha aí, ó. Carimbo. Pega a primeira kill. Entrega! Calma. Ai, ai. Acabou as balas. Beleza, entrega! Caralho, acabou o MIBR, Zambo. Por isso, nem eu percebi que acabou o tempo. Imagina os caras que tá jogando fazer um monte de coisa, velho. Se eu que tô só. Eu que só tenho que olhar, não percebi, velho. Olha. Duríssimo, né? Duríssimo. Vambora. MIBR 4, Big 2. MIBR 4, Big 2. Sétimo round, 1 minuto e 45. Round passado, velho, foi legal, velho. A gente acabou perdendo no tempo, mas quebrou aí, né, a economia dos caras pra... Se a gente ganhar esse round aqui, a Big fica sem dinheiro. Mais uma! Mais outra! Anota pra ele! Anota pra ele! Que isso, velho? Fiscal de first kill aí vai à loucura. Ai, a C4, ó, BRNzan tá bem posicionado. Meu Deus, BRNzan, que maravilha, velho. 3 kills pra ele, o MIBR na vantagem, 3x2, o Turtle ganhou um super espaço. Olha aí, ó, nesse Bomb B, o Exit já pega kill no meio do mapa, ali no buraco. O Carimbo vem pro retake, mas não tem muito o que fazer, velho. E é pra quebrar, o round passado é o que eu falei.
podemos não ter ganho, mas pelo menos a economia dos caras, a gente deixou eles com uma arma só. O Carimbo tá acreditando, corajoso. Sonha, Carimbo, sonha. Sonha nada, porra. Tem que respeitar. Um salve pro Vitor, Meg, o Rato Snake, Malice, Marco, HLZ10, o Cozinheiro da Marinha, o Margabis, ou é Margabis, a Margabis aí, muito obrigado. Alô! Fala, fundinha! Fala, galera! Que beleza, hein? Ficou bonito, tá vendo seu perfil na HLTV? Parabéns, Liminha! Caramba, velho! Ficou god, né, velho? Pô, que beleza, Liminha! Ficou legal, né? Ficou! Você mandou bem, velho! O perfil ali de 19 anos! Pô, Liminha, que beleza, hein? Tá legal, mas, né? Tá, porra, firmezão, velho. Porra, ontem, só orgulho, garotinho também. Cara, pena que o jogo do garotinho não foi pra HLTV, porque aumentar os status dele, né, na HLTV. Uhum. É um pecado, né? Uhum. Mas valeu, valeu, valeu. Valeu, né? Valeu. Valeu, valeu. Me dê 5, Big 2, 1 minuto 41, 1 minuto 40, 1 minuto 39, 38, 36, 35, 34, cara, o BR não para. É, tá, né? Não para. Quantos seus skills será? Já foi eu, todo. Eu acho 4 ou 5 em 8 rounds. Olha, o Tirso tá aí no pezinho, lá vem Turtle. O homem do duelo, DRMZ caiu, mas o Turtle levou o round com uma W do Tirso, a W herói. O Kito vai tentando achar alguma coisa, será que vai achar? O Tabsen que achou, vem pra outra kill, não hesite, leva ele 3x3. O Faven, Faven posicionou, hein? Entrega, Nilby! Pô, que horroroso. Calma, calma, é o Jacaré, Liminha, é o Jacaré, calma. Tiros de aviso já foram dados, ó, o Tirso recuou. O tiro secou, o tiro de aviso fez efeito, ó. Eita! Ó! Sabia dessa? É. Bem que essa frase pra você e pra maioria do chat serve de nada, só pra ver se passou, né? É, pegar info. Pegar info. Fresta pra pegar info. Calma. E aí a gente tá deixando eles acharem que a gente acha que eles acham que a gente vai pra lá. Mas, na verdade, eles acham que a gente tá aqui mesmo. Ó o balé! É o fake! É o fake! Olha lá, pegou a info. Cara, eles gostam de plantar faltando 2 segundos, né, Liminha? Cara, ai! É o Jacaré. Cara, é o Jacaré. O monitor do Henrique, ele tá ali no outro. Caiu o monitor. Ué? Ué? Olha só. Que isso? Você viu, por isso que travou no Rambusque. Desligou o monitor que tava dentro do lado. E ele ainda matou o cara, velho. Que matou isso? Dentro pro lado, Ronaldinho. Que isso? Meteu a do Ronaldinho, velho. Nunca tinha visto isso, Liminha. Nunca tinha visto isso. Que isso? Vai ter um pause tech aí agora. Cara, a Fei fez a do Ronaldinho. Que isso, hein, velho? Alguém clipou aí? Olha lá. Olha lá, tá puto. Olha aí. Caramba, velho. Caramba, que loucura, hein, Liminha? Que loucura, velho. E era round importante demais, velho. Era importante demais, velho. Caramba, mano. Pô, como que desliga o monitor só, velho? Mas não tá ruim não, tá ruim não, tá ruim não. Vambora, velho. Tá ruim não. Já tomou café, Limas? Tomei uma crepioca. Crepioca, legal. Um cafezinho. Um cafezinho, legal. E agora eu já tô comendo. Olá, olá, olá. Ah, ele jogando. Ó. Caramba, velho. Caramba.
assim. Beleza, caiu um pra cada lado. Três contra quatro. Beleza, avança, Kito. Avança, avança. Pelo menos foi na LAN, né, Liminha? É. Se fosse online, era hippie. Se fosse ali, tinha que jogar assim. Sem ver nada. Mas ligeiro, né? Pelo menos viu que tava pra jogar no monitor do lado. Tirso já foi isolado. Muito smoke, que trabalho bem feito. Aí o paredão de smoke do MIBR. Vamos ver se essa C4 vai. Vem pra jogo, ó. Plantando. Os caras acham que é fake plant até, ó. Vem a flash, cai agora. O Henrique cai, o Exit, tudo na mão dele. Jota, o Tabson com 2 de HP. Ah, o defuso tá sendo direto. Opa! Ai! Nossa, sobrou com... Meu Deus, como esses caras... Quantos milagres essa Big vai ter que fazer, mano? Quantos milagres, Limas? Caramba! Ai, ai, ai... Meu amigo. Vambora, a gente vai. A economia dos caras tá mais ou menos. Tá mais ou menos, sim. Ó. A nossa economia tá ruim. Mas a economia dos caras também não tá boa. A gente tá, será que tá decidindo? Partida pausada? Será que vai vir um force buy? Eu acho que aqui é uma Tech9zinha, uma Eagle sem colete. Tentar dar um prejuízo. MIBR 5, Big 4. Tem... Aí, olha lá, Liminha. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Os cabos ali. Ih, veio, ó, ó, ó. Vem o celular, velho, olha lá, olha lá. Ele falou aí, ó. Vai trocar PC, hein? Vai trocar PC, hein? Troca tudo aí. Caramba, velho. Vai trocar PC. Como é que foi ontem jogar contra o time da Paquetá, time profissional, Limas? Pô, foi duro, foi duro. Ali a gente já tava também, né? Já tinha saído todo o bagaço da laranja, só tava clássica, né? É. O que o NAC fez, ele pegou o time e já espremeu tudo lá contra o River, pô. Tá. E resto não tinha mais nada, só... Tava só a casca da laranja já, o suco já foi embora. Tentamos ali, né? Tentou, tentou. Duríssimo. Tentou. Mas deu um pouquinho de sorte. A gente pegou dois times argentinos que deixaram inferno ainda pra gente, nos dois primeiros. E aí a Paquetá respeitou a inferno. A Paquetá baniu o inferno. Mas ali nos confrontos individuais eu ganhei do Destiny, 3-2. Tá, beleza. E ali já fiz ali. Beleza. Alguma quando tá na HLTV, alguma estatística você vai conseguir puxar ali a seu favor. Então eu já tava até meio aliviado já. Tá aí. De minha maior que Destiny, é isso? Sim. Vai ter troca lá, hein? É, trocou de tudo aí, ó. Caramba, velho. O Henrique tá pá. Ó, o Henrique tá pá. O admin tá aí olhando, configurando.
Quanto cabo nessa câmera, né, Liminho? É, eu achei que era só uma que tinha que ter, né? Só um cabo. Aí tem quatro. É, na verdade você tem normalmente um cabo de energia e o cabo da imagem. Mas aí tem três. E ó, e lê. Entendeu alguma coisa? Tô dando um caderninho ali. Caramba, deu ruim nos dois lados, né? Deu. Trocando tudo. Cara, hoje eu tô ansioso aí porque o jogo já tá mostrando que hoje é possível, né? Não que ontem não fosse, mas ontem era difícil tirar dois mapas da FaZe. É. Não, hoje... Hoje até dá pra ficar bravo se perder. Não que ontem também não poderia, né, mas... Se você perde o celular com o Steam Guard, tem que esperar um mês, não é? Não. Não? Não. Como é que faz se você perde o celular com o Steam Guard? Eu acho que quando você troca o Steam Guard de celular, você não pode fazer trocas. Você tem que esperar um tempo para as trocas. Mas o logar na conta você consegue. Ele envia pelo e-mail, tem uma recuperação. Você não vai conseguir, o que bloqueia são as trocas. 15 dias sem trocas. Ó, parece que tá bom agora, hein? Do lado da Big, o pessoal já se resolveu. Estão aí esperando. Opa! Vai voltar, hein? Vai voltar. E aí o MIBR usando o pause tânico agora, ó. Pause tânico pra trocar uma ideia, ó. O bicho tá ali conversando, clima de risada. O Henrique quer parecer que tá bravo, mas já deu uma risada também. Ele já falou, pô, esse jogo tá bom pra nós, você vem aqui, você vai ali, você aí do canto vai ganhar o clutch se precisar. Então aí, ó, vai ajeitando, o BRNZAN só tá na dele ali, só quer matar, né? O BRNZAN, ele não fala, ele só escuta ali, tá aí, beleza. 5 MIBR, 4 Big, vamos forçar, vai vir a pistolinha colete que eu falei, Liminha. Pistolinha colete, quem sabe não entra esse round aí, quem sabe? Rápido para B, será? É rápido B, hein? É rápido B. Olha aí, ó. RNC já ganha espaço? Ó, passo. Ai, olha o Kito. Essa arma é boa demais. Até quando? Olha aí, olha, é a melhor arma do jogo. Se tivesse de M4, não matava tudo isso. O time da Big foi ligeiro de ter deixado ali a parte do bomb pro MIBR e não tomou as flash, ficou lá atrás sequado, e a tática do MIBR era esperando um contato lá na frente, era esperando deixar os caras que vai dominar a escada cego, trombar com eles ali mais próximo, e eles fizeram foi recuar, esperar passar, e aí depois foram pra cima, 5x5, tudo igual, é agora. O que dava era plantar ali, né? Dava pra plantar, mas temos dinheiro também.
Cara, esse 5x5 tá barato pros caras, viu? Esse 5x5 aí, esse jogo podia estar uns 8x2 MIBR sem brincadeira nenhuma. Ó, o Turtle tá esperando. Tá no pezinho. Ele junto com o Jota. Opa. Vai passando. Vem a flash. O que tu sabe que tinha ali, né? O BRNZ com 2 de HP. Dessa vez ainda não conseguiu trazer a first kill. Opa. Ai, ainda tomou HS o BRNZ. Pelo menos foi ele que tava zoado. Nossa, tio. Olha lá. Tá frestola ali, minha. Beleza, errou esse tiro. 3x5, o Kito vai chegando pelas costas. Entrega, Kito. Entrega. Calma, 20 segundos. Guardou. Guardou ali, minha. 20 segundos guardou. Guardamos. Guardou. Agora, a Big vai fazer o sexto ponto. E se o MIBR fizer o próximo, empata o jogo. Que análise, hein, Guimas? Agora que eu sou jogador da HLTV, né? Cara, tá que chato, isso, né? É chatíssima essa análise, cara... hein? Caramba, esperou o momento, veio, encaixou a análise, né? Sim. Caramba, pô, que beleza. Tá aí. Analisados, né? Analisados. 5 big, 5, 6 big agora, ó. Ué, que mentira. 6 big, 5 MIBR, vambora aí. Tentar trazer esse round 3AK que guardou. Os dois vão de pistola. E temos um sonho. Opa, o pacifista. Nossa, olha esse HE. Tá louco. RNZ aí, só no bracinho. Só na cabecinha agora. Vai avançar. Carimbo junto com o Tabsen. O Faven tá ali pronto pra avançar ali na parte da rampa também. Cai o Faven. O Tabsen fica desprotegido. Vai ter que recuar. O round fica num 4x5. BRNZ com 12 de HP daquela HE do começo do round. O cara foi pra trás do saco de novo. 30 segundos. Vai ser o coração. É. BRNZ. 20 segundos. Nossa. Olha lá. É, mas de novo, velho. Porra, velho. Pô. Esse homem do saco, ele não pode. Duas vezes, é. Dois rounds que esse cara aí fica atrás do saco. E cara, a gente finge que o saco não existe, Liminha. É. Tá complicado. 7x5. A gente tá numa complicação, velho. Mas 20 segundos tem que ter o domínio do saco. Então, é exatamente. Porque o que rola? Você não pode faltar tão pouco tempo pra fazer execução e não ter alguns lugares que são cruciais que você tem que ter pelo menos a certeza que não tem ninguém ali, não é? Pelo menos a certeza. Já tinha que ter tacado uma molotov lá e ninguém se apagado. Alguma coisa tinha que ter rolado, né? Olha aí, ó. Quem tá pedindo a entrada, esse trabalho pelo meio, o MIBR agora
faz a leitura. O problema é o seguinte, se você lê o que tá faltando o MIBR trabalhar meio, talvez a Big também leia que o MIBR vai vir pelo meio. Então é complicado, velho. Opa. Errou. Ai, conseguiu uma kill. Tem que matar o Kito. Tem que matou. Matou, 3x2. A C4 é deles, o problema Nossa, é esse. Nossa, olha a C4, onde foi? A C4 veio pelo buraco. O Henrique não tem utilitário pra atacar. O Turtle tem uma smoke, talvez esse smoke aí, ó, na C4. Vamos pegar pezinho, não vamos pegar pezinho. O Faven vai olhando ali, ó. Nossa, ele tá olhando ali com cantola da smoke, se tem alguma coisa. Se não tem, pega a C4 Pegou. Agora. Ó. Ah, não, Henrique. Acabou que a gente não retornou com a C4, ainda perdeu um jogador. 28 segundos, o Turtle vai passar? Será que ele vai passar pro Bomb A? Ah, ó. Inteligente aqui o Turtle, Caramba. Hein? Inteligente, Aí velho. Marotou, hein? Ai. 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 Ai, oita sim. Mano, que Ralph que saiu barato pra esses caras aí, velho. Oita sim, que eles vão fazer ainda uns 10 pontos nesse Ralph aí, Liminha. Pra desespero do torcedor brasileiro. Ainda não é desespero, né? Ainda não é desespero. Tem jogo. Não é desespero. Pô, Gal, ontem a gente tava tomando 10x2 do River e viramos. É, então, relaxa, velho, relaxa. E a gente é horroroso, o MBR aí, eles são bons, pô. Tá eles aí. Treinam. Vambora. Beleza. Cara, vamos ver se a gente consegue trazer um roundzinho aí desse jeito. Já estaria ótimo. 6. Eu quero 6. 6 mais o pistol. O MIBR começou muito forte. A palhaçadinha começou a rolar naquela desligada de monitor do jacaré. Naquele 3x2. Ali deu uma baladinha. Ali deu uma misturada aí. Acabou com o nosso momento, né? Momento, é. Trocar PC e tal. Aí, ó. Entrada pro Bomb B. Tá ele escutou, ele tem um pouco do carimbo, tem, o carimbo tá na esquina, cai, agora o BRZAN, cai, o Tabsen, é só ele, o Henrique, vai guardar, não vai, tem 18 segundos, MIBR fazendo aí, cara, o MIBR ele tá com dois esquemas que é complicado, velho, ou ele vem muito rápido, ou ele vem muito lento, ou é 8 ou é 80, e se não é 8, Liminha, você já sabe que é 80, isso que é o problema, né? É. Esse que é o problema. Eles têm que ter ali um quarentola. Tá ruim, mas tá bom. 9x5, tem o último round ainda pra gente tentar trazer o sexto. 4k, uma galhar. Quem sabe não é agora. Tá faltando. Cadê o fiscal de first kill aí do BRNZAN? Tá faltando mais uma first kill do BRNZAN aí nesse último round de TR, velho. Vamos ver se ele traz. Existe, não consegue aqui, o carimbo foi maior aí, o Turtle é o jogador, vem pro duelo.
Ai, Faven consegue matar o Jota. O Tirso derruba o BRNZ, 2x5. Vamos finalizando esse primeiro tempo num 10x5 big. É fazer o pistol e começar o trabalho. A gente tava indo muito bem de TR, deu bigode. Não dá pra ser 5 de TR, não tá ruim, velho. 5 de TR não tá ruim. Tá ruim pela situação que tava o jogo, né? O jogo tava numa situação legal pra gente. Era vivemos um momentum ali muito bom. Mas deu tudo errado depois. A segunda metade do primeiro tempo foi duríssima. Finaliza aí 10x5. É. Ainda dá, Limas. Vambora, vambora. 5, tá bom. Lado pior do mapa. Daqui a pouco aí tem Qualify da F3, é isso, Limas? Tem? Qualify? Ué, hoje não é sexta? É. Qualify de Monza, não é isso? Da F3 e F2 também. F2? Né? Já, a da F2, a da F3 já foi. Já a da F2, né? A da F2. F3 já teve. O que você conta pra nós aí, Liminha? Sexta, legal, né? Aqui tá bem fresco. Tá. Tá um clima legal. Tá suave. Em Curitiba. É. Ah, mas em todo o Brasil, né? É? Em todo o Brasil. O clima tá fresco e suave em todo o Brasil. Em todo o Brasil. Aí. Malta também, né? Tá sempre Malta, assim. Sim. Sempre assim. A gente transmite vários campeonatos de Malta o ano todo e é sempre assim, né? Pior que é. Mas não deve mudar muito também, né? É. É isso aí. É. Faz 2 anos. Manaus tá calor. Brasília 35 graus, Liminha. 35 graus, né? Ô, Liminha, você, como um bom amigo e um bom conselheiro, você acha que a gente deve passar o pano e fingir que nem aconteceu? Ou você acha que a gente deve fazer o que a gente sempre faz e alastrar o garotinho? É, pô. É duro, né? É duro, né, Liminha? É duro, né? É duro. É duro. Ele pegou, mas o garotinho, ele perdeu por isso. Era zero, nossa. Não, Liminha, o problema não é nem que ele perdeu, velho. O problema não é que ele perdeu. Ele fez 0/17. Graças a Deus, o jogo não acabou antes. E ele pôde fazer 1/21, Liminha. 1/21, Liminha. Duro, né? Duríssimo. Duríssimo, velho. 1/21, velho. Caramba, velho. É que eu não tenho esse dedo na Celeste do BT. Se eu tivesse o dedo ali, é, mudanças, né? Já. Cara, foi um tapa na cara de todo mundo, tapa, né? Na cara. Não, porque tem o tapa na cara do patrocinador, mas ontem meio que ele lançou o tapa na cara de todo mundo, né? Pegou e rodou, né? Com um tapão assim, passando. Olha! O duro, Limier, é que não tinha pessegão, velho. Se tivesse o pessegão, eu passava esse pano. Não é isso? É, combinado? Então, ele quis. É, então. Deu um passo maior que o braço. É. Big 10, MBR5, vamos lá. Vou fazer esse pistolzinho. Pistolzinho, pistolzinho.
IBR 5, Big 10, vem Molotov lá pro escanteio, pra esquina. E vai ser execução no Bomb B. O Turtle tá queimando e foi, tomou o HS, o Bomb B já é deles. C4 vai vindo pro plant, 1 minuto e 5, a C4 já tá sendo plantada. Meu amigo. Agora é no coração. Oficialmente no coração, Liminha. Oficialmente no coração. Porque o 10-5 e você traz o pistol, suave, tranquilo, legal, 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 né? Agora, o 10-5 que você toma o pistol, vamos imaginar que a gente vem a USP seca no segundo round. É 12-5. Se a gente trouxer o terceiro round, eu ainda tô. O 12-5 ainda tá legal, velho. Vamos ter que ficar ou força agora. Vamos descobrir, velho. Ou força. A gente também ganhou o pistol. Do lado TR, a gente também ganhou o pisto e fizemos 5. Tem que forçar. Daqui a pouquinho, ele mesmo. Qual o horário oficial da saída do Todinho do colégio? Meio-dia e meia, né? Ih, ainda tem tempo, então. Eu acho que é meio-dia e meia. Não é meio-dia? 11h40... Não, 11h45 não é. 11h45 não é. É muito cedo, meu. Gostei da USP seca aí, como a gente tinha falado, ó, vem a USPzinha, é, vai ficar um 12-5, e aí a gente vem 5M4 silenciada, que encaixa muito bem no CT aí essa 5M4 silenciada. O time da Big, eles forçaram de segundo round, eles tomaram bastante pressão ali no começo do jogo. Bomb B é deles, C4 plantada. 11 Big chegando já, né? Garantindo aí praticamente o 12º ponto. Vamos ver. Ai, que... Beleza, beleza. O Kito consegue aqui o só Turtle. Pra ficar 12-5, vai ser muito difícil tirar mais uma arma. Mas vamos ver. Ai, quase. Ainda deixou com 22 de HP o carimbo. 12-5. Agora é a hora. É agora, Liminha. É agora. Agora é a hora. É agora. É agora. Quem tá chegando é agora. Agora. Quem tá chegando, empurra. Bora, velho. 12 Big, 5 MBR, 18º round. Nossa, tá, beleza. Ele viu. Beleza, Turtle. Ai. Beleza, calma. Ajuda ele, sobreviveu. Ajuda ele. Meu Deus! Ai. Beleza, Jota. Nossa, o Jota salvou de Jota. Ainda pegou a info no bracinho. Ele joga, viu, Liminha? Ele joga. 4 kills do Jota, velho. Jotado. Mano, a hora que os dois apareceu na mira do Jota, eu falei, ele vai levar um e vai morrer. Essa trade vai vir, o bomb vai ficar pra eles e aqui acabou. Mas o Jota surpreendentemente consegue as 2, 3, 4 kills. Essa foi uma jogada de impacto. Caramba, velho. Pô, já ontem o Jota já tava vindo aí e ele não para, né, velho? O Jota não para, velho. Que momento aí. IGL, né? IGL que não é pino, né? Tá aí, Jota vem aí totalmente fora do meta, Liminha. Sim.
E é eco deles agora. Tinha jogador que tinha, mas tinha jogador que não tinha. Um 12-7 já tá legal, velho. 12-7 já tá legal. O Henrique de AW aí na rampa, queria ver de novo. Vamos ver. O Henrique, ele gosta muito de puxar as Mami 4 silenciada nessa rampa aí, viu, menino? DRNZAN, 3XJ. Ace aí dos dois, da dupla BRNZAN e J. O Henrique tá ali, né, ajeitando o fone de ouvido. Não tá muito confortável ele, menino. Tá ali meio que tapá, né? 12-7, o jogo, cara, esse jogo ele saiu um pouquinho do controle, mas agora deu uma leve voltada aí, Limas. Sim. Esse round, o Tirso tá de AW, tem Galhar, tem 3AK, 20º round, a gente juntou dinheiro, dá até, né, é permitido perder um round, que a gente ainda tem dinheiro, caiu o Henrique, nossa, a HE deu um dano legal no Tabsen. Mas o Henrique caiu na rampa, velho. Ele que tava de famas, não tava de M4 nem de AW. É a dupla Brota, né? Vai. Caramba, pra atacar essa HE aí. Cai, o Tiff, o BRNZ conseguiu a kill. O Jota tá ali com ele. Nossa, olha aí. Ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Tá chegando, tá tudo na mão do Exit. O Exit tá de AK. Vem aí a Smoke, mais Molotov. Estão fazendo a entrada. O Favin vai passando. O Exit tem só uma flash. Fake Plant rolando. Nossa, deixou com 2 de HP. 2 de HP. Nossa, tem mais smoke pra isolar o Turtle. Vem uma smoke agora. Será que vai ou guarda? Guarda, eu acho. Guarda, né? 4x2 aí. Eu acho que é guarda, velho. Deixar o 13-7. A entregada do lado de lá tem que ser muito monstra pra conseguir. O Exit tinha que aproveitar esse smoke aí e já reposicionar, velho. Será que ele vai? Ele tem defuse. Vai embora, vai embora, vai embora. Ó, beleza, Exit, beleza. Beleza. Confiou na mira, deu aí a kill. Pegou a kill pra cima do carimbo. 13, Big 7 MBR. Ó, a gente vem, tem dinheiro, tem até a W agora, o BRNZAN. Se quiser dropar, dá pra dropar. Agora... Importante, velho. Importante aqui, Limas. Todo round, né? Aqui não tem mais round que não tá importante, não, velho. 13-7. O principal aqui, problema é quebrar. A gente não pode quebrar. Uhum. Pode até perder mais um round, só não pode quebrar a economia. Turtle. Ele vem e faz uma molotov aí pra segurar a inicial. O BRNZAN vai passando, vai tentando achar alguma coisa. Tem aí a proteção da viga de aço. O Exit tá chamando pro Turtle, vai vendo o que, tá rolando. O Turtle tá atrás da tábua, vamos ver, velho. 1 minuto e 25. O time da Big aí fazendo um pouco aí de variações no ritmo. Opa! De HE na mão, de HE na mão. E o Henrique de AW, né? Opa, ele não viu 4x3. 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 Ué. Ai, Liminha. Que perigo. Ai, que Liminha. Perigo. Quem vai ver primeiro? Quem vai ver ele primeiro? Se ele matar o Henrique, só tá bom. Ó. Beleza. Calma, recua. Não vai, não. Relaxa. A gente precisa... O Tirso, se vier pra cima dele, ele não erra. O Tirso, ele é um cara, ele é um AWP que... Ó, beleza! Errou! Porra, eco deles, Liminha. 13-8, tamo no jogo. Cara, tamo no jogo, velho.
Eu falo, velho, eu falo. Vai chegando. É cozinho deles, velho. Olha. Não perdemos nada, né? Perdemos só uma arma. Não, a gente fez o round. Agora é garantir round proibido aqui. E aí é fa Ai, fazer economia ali, minha. Fazer economia. Aqui é Sim. fazer economia. Ó, ai, ai. Beleza, Jota. Aí, aí, aí. Já ouviu queimada? Já ouviu. Beleza. Maravilha, velho. Que round. Tira a cara, esse. Tira a cara, Jota. Tira a cara, deixa alguém vir fazer essa kill. É mais importante aí não perder arma do que pegar uma kill aí, velho. 13 a 8, caminhando pro 13 a 9. Economia, se a gente tiver alguém, o Henrique ali, né, que tá com bastante vida, o BRNZAN, se a gente conseguir pegar essa kill e ficar os quatro vivos, a nossa economia vai dar uma respirada boa ali, mas. Ele tá esperando, justamente é o carinho tá esperando essa decisão aí do MIBR, se vem alguém, algum guloso aí, querer ver algum curioso. Cara, God adesivo atrás da É, arma ali, né? ficou legal. Na bundinha. Beleza, Jacaré. Boa. 13 a 9, Liminha. Estamos chegando, velho. Tamo, Estamos chegando. tamo, tamo. Estamos chegando. Alô, alô. Olha. Tá tudo sob controle. Calma lá. Estamos chegando. Vambora, hein? Roundzão eco dos caras ali, minha. Eco. Eles fizeram o ecozinho pra vir de eco nesse aqui. Na verdade, tinha galhar no round passado. Tinha umas Tech9. A economia do time da Big aí deu uma bagunçada, velho. Carimbo 20 barra 12. Agora é o ecozão, né? Na verdade, ó. É um belo eco aí do time da Big. Não tem ninguém com colete 1. Todo mundo aí praticamente aí Glock ou P250. 13 a 9 pra gente chegar nesse 13 a 10. Pô, a gente vive um outro momento, Liminha. Momentum. É. Momentum. Claramente é nosso esse momento. Claramente. Mano, é duro. Quem tá assistindo desde o começo do jogo, eu sei que você fala assim, ah, tirando as falhas, deu tudo certo. Isso que você não pode ter, né? É duro isso, né, Liminha? Pô, tirando as respostas erradas, eu acertei todas, né? Mas, pô, Que isso, Jota? não é? Cara, o Jota tá aí, mais um ace Eu do tô aí com Jota, um né? pente, Com com 4, com pente. 20, com as 20 barras. Cara, mais um ace aí do Jota, velho. Ontem ele também tinha feito um bacana, ó. Ó, tá aí. Quem fala que não dá para fazer ace aí, ó, com a silenciada, tá aí. 13 a 10. Mas quem tá assistindo desde o começo esse mapa, Liminha, sabe? O MIBR tá muito melhor aqui, não tá? É o power placar da Pocão estaria É. a favor do MBR. Cara, o MIBR, eu achei que o MIBR ele tá bem, velho. Beleza, BRNZAN. Beleza, BRNZAN. É até aquela parada. Opa. Ai, aí o BRNZAN quis demais. Fiscal de first kill já anota pra ele aquele round lá do jacaré do monitor. Pô, era o momento do MIBR. Se não tivesse ligado aquele monitor, que é um negócio que, pô, não é? Não é pra acontecer. Se não. Oh, que beleza, jacaré, que beleza. O jogo podia ter sido completamente diferente no primeiro tempo. Acertou o tiro, jacaré. Olê! Ué, smocou o jacaré ali, fez manuei.
13-11 eco deles. 13-11 eco deles. É que aquela desligada errou o Ramboost ali. É. E ele tem que jogar o clutch ali lá, Ronaldinho. Cara, deu tudo errado, velho. Deu tudo errado. Aquele round ali e dali pra frente o nosso TF ficou comprometido. Mas aqui, ó. Até o momento, a gente perdeu. O jogo virou 10-5. A gente perdeu o Pistol, aquele Echo, e a gente perdeu aquele outro round com a entradinha A que o Exit guardou, né? Porque a gente guardou duas armas. Vambora. Um salve aí pro Kevin Marques, o Cush1FPS, o KebX, o Terafael Rocha, o Assoriano, pausaram. Tamo junto. O que você fala numa hora dessa, Liminha? Você que já tem experiência agora profissional, tá, lida com coach profissional, pausadas tânicas aí, o que você fala numa hora dessa? Eu falo, pô, cada round vale um. A gente perdeu vários de um, mas a gente ainda precisa só de três. Vambora. Pra Big, né? Agora tá pro aí. IBR, né? Pro IBR é continuar assim, é nosso momento. É quase que um rolê matemático, né? Sim. Eu tô ali pra dar motivação, mas, né? Tem que saber o teu lugar, né? Beleza! Acertou um tiro! Já deixou o HE pra evitar aí o avanço? 13, Big 11 MBR. Cara, a gente tá... Olha a nossa economia, pequeno Limas. Olha a nossa economia. É eco deles. O que pode dar errado? Tudo. O que pode dar errado? Um monte de coisa, Liminha. Hoje o Apocão não tá aí, você não começa, hein? Olha aí o que pode dar errado. Eita. Olha aí o que pode dar errado. Ué? O bomb A é deles. Ah, protocolo também. Isso é protocolo. É? Plantar no ar é protocolo, não é? Não sei. Bomba plantada no ar é normal. Eu gostaria de que não plantasse, não. Não tem essa opção de não plantarem? Mas eu prefiro que plantem e a gente ganhe o round. Não, eu prefiro que a gente ganhe um round sem eles plantar mesmo. Não tem? Perderam o momento. A gente? Olha lá, perderam o momento do plant. Ué. Come. Uma plantada. Olha a vida dos caras. Beleza, existe. Não, aqui tá tranquilo. Aqui eu tô relaxado. Tá, tô relaxado. Tá, aqui eu tô tranquilo, porra. Não, sem maldade. Se perder esse round é sacanagem com a nossa cara, velho. Porra. Não, o retake é lento, Liminha, mas também é assim, né? É assim, não adianta... Olha lá. Tudo, olha lá. Aí, pronto. Tranquilo. 13-12. Ai. Chegamos, hein? Avisa lá que chegamos. Olha, avisa lá que chegamos. Treze, Big, 12 MBR, Grupo B de Brasil, ESL Pro League, a liga mais difícil do planeta, Liminha. Os melhores times do mundo em campo, disputando quem é o melhor time do planeta. E essa é a primeira que é full conferência, né? Não tem aquela babinha lá. Não tem. Astronauta Leiteiro. Não tem. Tipo, acabou. Liminha, pra você ter a noção, o time mais meme que tem, tá? Ele já foi eliminado, que é... Não, na verdade ainda não jogou. Mas o time mais badaras que tem é a... Não, que MBR, cara. É a EG top 49 do mundo. Aí você tem a FTW top 46, tá sofrendo. A Endpoint top 37 já foi eliminada. E o MIBR top 30. Abaixo disso é tudo o time dentro do top... O próprio MIBR dentro do top 30 aí, né? Você tem um time top 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 do mundo, tá ligado? Você tem todos, velho. Na verdade, top 8 não tem. Quito.
4 e 5, o primeiro aqui é deles. Olha aí, ó. Eles molotovam o saco. Mas, ó, o BRNZ sai saiu. BRNZ, caramba. Ligeiro, velho. Hein? Ligeiro, velho. Ligeiro. Opa. Ai, ai. Pelo menos matou um. Pelo menos tá legal. Tá na mão do jacaré. Bora, jacaré. Duas kills, duas kills. Ó, HEzinha. Ai. Na boca. Uma kill pesite. Ai! Nossa, 7 HP! Beleza, jacaré! O que é isso, Henrique? Beleza! Olha aí! Beleza! Que jogada! Morre ele, jacaré! Ele é diferenciado, meu. Ele é diferenciado. Olha, isso daí é técnica de monitor desligado, porque ele não tava vendo nada, Liminha. Como é que ele sabia? Que foi isso, velho? Olha! Ó, oh, toma! Meu amigo, Liminha, toma! Que isso, hein, velho? Ó, ó, soquinho, ó, oh, soquinho! Vambora, velho! Vambora, velho! Mano, e não plantou ali, minha, né? E aí, ó, aí o Gob B ficou maluco. O Gob B ficou maluco. Eles têm dinheiro. É só o Tirso que não tem. Eles vêm aí de AK, 4AK, uma galhar, provavelmente. Às vezes o Tirso mete um scout aí, vai saber. 13-13, tudo igual, nossa economia tá boa, avisa lá que nós chegou ali, meu. O mapa é escolha nossa, nós estamos de CT, o CT tá fechando legal nesse mapa, a gente viu ontem a G2 virar um 15-8 jogando de CT, ali, minha. 15-8, ó, 15-8 ontem pro time da Big, tá ligado? Sim. Ou seja, se tava 15-8 pro time da Big e a Big não conseguiu fazer ponto de TR... Você já entendeu, né, Liminha? Ai. Calma. Mano, isso aqui é 2AK. É 2AK só deles. Calma, esse round aqui tá bom. Calma. Beleza, Zit. Ó. Tem duas mole ainda. Tem. Ó. Ai. Não, carimbo. Ceguinho. Não, carimbo. Guardou-se, pá. Olha aí. Bomba tá sendo plantada. Olha o Faven. Pô, era 2AK, Liminha. Era 2AK, Liminha. Ah, mas aí bota também na... Ó, carimbo, mérito, né? Mérito do carimbo. Carimbo, aí, velho. Mano, 14-13, a gente tem dinheiro. Pessoal, relaxa. Era o round pra gente virar. Era o round pra gente chegar grandão. Mas calma, velho. 14-13. Vamos sossegar, velho. Vamos sossegar. Tem jogo. Henrique, o jacaré aí, guardou aí. Vai guardar aí. Ou vai tentar guardar a W. Ai. GG ou OT, Liminha? GG pro MBR. Quando você pede um lanche que tem maionese caseira, beleza? Uhum. E aí você não come ele e guarda ele na geladeira, beleza? Uhum. No dia seguinte, você pode esquentar essa maionese no micro-ondas ou ela estraga? Pode. Pode, numa boa? Pode. Pode? Pode. É? Sem erro? Sem erro. Sem erro mesmo? Sem erro. É? É. Não, quem esquenta a maionese? Você não tá esquentando a maionese, você tá esquentando o lanche. Ontem à noite. Ontem à noite, comeu hoje, tá tranquilo. Ontem à noite, botou na geladeira, tem maionese. Você pode esquentar? Ontem à noite, claro, pode. Pô. Ontem à noite pra hoje de manhã. Tava na geladeira, pô. É, você não esquenta a maionese, mas tem maionese. O negócio tem maionese, você não é? Você tá esquentando o negócio. 14 Big, 13 MBR. Cara, o MBR não pode perder esse round, minha. Não pode. Pode. Assim, poder até pode, guardando duas armas, pelo menos. Né? Pra ter dinheiro. Opa, o que? Opa.
Ah, olha o Quito, velho. Olha o Quito. Olha o Quito, menino. Olha o Quito. Ele ficou num lugar que não pegou a molotov. Guardou. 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 Guardou que aqui acabou. Caramba. Mete três em um lugar aí, né? É. Caramba, mano. Pô, isso aqui tava legal, velho. Isso aqui tava legal, Liminha. Eu acho que ele ficou num lugar que não pegava bang. A gente bangou errado ali. Não, ele aparentemente, ele sabia o que tava fazendo, tá ligado? É, então. Tá na mão do Gold. Tá na mão do Gold. Salva nós, Gold. Ai, caiu o nosso Gold. É guardar essas duas armas e aí a gente vem pra brigar no OT. Pode ser? Pode. Dá nele, Henrique. Dá nele, Henrique. Dá nele, Jota. Vamos brigar agora, Liminha. Vamos brigar agora, Liminha. Vamos brigar agora, Liminha. Vambora, vambora. Tá 3x2. Tem que desconfiar nesse das costas. É. Pô. Confia. Costa! Ai. Ai. Costa! Ai. Costa! Opa! Costa! Ele vai ter que entregar, Liminha. Ele vai ter que entregar. Entrega, Nilvi! Oh! Beleza, Liminha! Ai, não acredito, velho. Que maravilha. Olha o sorriso ali do Bibi. Nossa senhora, velho. Haja coração. Tô passando mal, Liminha. Meu amigo, velho. Isso aqui é estrela de campeão, Liminha. Isso aqui é... Olha o Henrique, velho. Olha o Henrique. Isso aqui é estrela de campeão, Liminha. Olha... Mas... Pra você, ele tinha, tipo, uma pulguinha que tinha alguém encosta. Tinha. Ele tava ali, gente, só mano, não tava mirando. E você sabe que tinha alguém que tava morto, tinha dois caras mortos, Liminha. E esses dois estavam na tela do maluco que pegou o cara de costa e não matou e morreu. O time abalou. Na bala, na bala. A bala. A bala, na bala. A bala, na bala, velho. A bala, a bala, a bala. Mano, ó, tá você e o Nak morto, olhando a tela do BT, beleza? Aí o BT fez o que esse cara fez. Você pode até não falar nada, mas você sabe que tipo, deu ruim, não sabe? Você sabe que deu ruim, velho. A bala, velho. Vamos ver, né? Vamos ver. Não abalou, não. Abalou, não abalou. 4x4. O Turtle quer mais. O Tirso levou o BRNZ, não abalou nada. Na dúvida, não abalou nada. 14x14. Que... GG OT, quem vai levar aí o 15º ponto primeiro, velho? Nossa senhora, velho. Porra, Liminha, eu queria um round limpo agora, velho. Eu queria um round tranquilo agora. Toma! O Henrique, ele tá demais, velho. O Jota tá demais. O Henrique tá demais. O Jota! Tá na mão do jacaré. Tá na mão do jacaré. Abençoa. Opa! Bomba tá sendo plantada. Fake. Eles vão passar lá pro Bomb A, Liminha. É. Pro Bomb B, Liminha. Eles vão lá pro Bomb B, ó. O Henrique já sacou. O Henrique já sacou. Ó lá. Nossa. Mano, ué, eles estão ligados o que aconteceu aí. O Bomb B é deles. C4 plantado é Major. Estão dando vida. Estão dando a vida. Pode isso? 2x2. Aqui é 100% no coração. Ô, guarda. Ai, vai ter que ir. O Henrique já trocou pra cá. O Turtle tá fazendo essa, o entry, né? O Turtle, excelente entry. Vem duas HE. O Turtle tem molotov e tem... Vai, acelera, velho. Acelera. Aí, molotov esse escanteio. Molotov esse escanteio. Joga na direita, olha. Não dá mais tempo já, Liminha. Não dá mais tempo. Não dá mais tempo, Liminha. Não dá. Ai, 15 a 14, valeu. Mano, vamos acreditar, pô. A gente lutou até aqui, velho. Vambora, Limas. Bora pra esse OT, relaxa. GG OT. Bora OT aí. Digita OT aí no chat, velho. 14 MBR, 15 Big. 100% no coração aqui, velho. Jogaço, hein? Jogaço, velho. Jogaço. Turtle com ump. Baile mim, hein, Liminha? É lá, vamos ver. Vamos ver, velho.
BR Nissan vai passando, padrão dele. E gosta aí dessa posição. No momento, último round do tempo regulamentar. Espero que a gente tenha aí mais pelo menos 4 rounds no tempo aí extra. O Turtle tá ali no Able J. Beleza, Turtle! Beleza, Turtle! Olha o BNZan! O BNZan ainda conseguiu pegar aqui o 4x2. Que maravilha, Turtle! Ai! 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 Vira 2x2. A B é dele, C4 plantada, não temos kit. BNZ chegando por trás. O Tirso já tá esperando, o Henrique também tá esperando. É essa, é esse duelo. É BRNZ e Carimbo. Ó. Ai. Não, não. Mio. Ai, ele tem que errar esse tiro. Ele tem que errar esse tiro. Ai. Vamos! Não tem kit, porra! Não tem kit. Ah, acabou ali, minha. Ai, velho. Ai! NT 16 a 14, velho. Ai, velho. Valeu, hein, Liminha. Nossa, velho. Porra, aquele round ali do 14 que a gente trouxe com o jacaré ali, com o cara. Mano do céu, velho. Nós somos brasileiros. Nossa vida é sofrida, né, velho? Olha, mapa da escolha nossa, eu não sei, eu acredito que a gente precisava dessa Vertigo pra encaminhar pra um 2x0, 2x1, agora é nuke, Liminha, que faz? Ah. Agora, ontem a gente jogou uma nuke honesta contra a FaZe, né? Tem que acreditar na nukezinha, CT, vamos fechar esse CT aí, vambora. Vambora, Liminha. Ai, velho.